Bom dia! Começando o dia, saindo do café da manhã, aqui no nosso Riage, em Marrakech. Olha a vista de Marrakech aqui, ó. Cadê? O que é? O Miles. Marrakech, Ed. Tu veio parar em Marrakech, Ed. É. A gente tá hospedado num Riage, que é... típico marroquino. Olha que bonitinho. Agora a gente tá aqui no rooftop, né? Na parte de cima. Olha o Riad aqui embaixo. E tem uma piscina. Porque o café da manhã é aqui. E tem uma piscininha. Olha que bonitinho. Lindo aqui. Olha a piscina do Riad. Aqui é o nosso Riad. A mãe vai tirar foto. E aqui é a cidade de Marrakech. Riad é uma típica, tipo um hotel, mas é bem tradicional marroquino. E a gente tá ficando aqui só de ontem pra hoje. Hoje a gente já vai embora. Que é o Riad Bahia Salam, que fica bem aqui no centro de Marrakech, bem pertinho da Medina já. E a gente já acabamos de tomar café, já vamos sair, porque hoje a gente começa o nosso caminho para o deserto do Saara. Mas a gente não chega hoje, não, porque o deserto é longe, né, Ed? A gente vai parando. Eu já vi o deserto. A gente já viu? Sim. Do avião? Ah, sim. E a gente vai parando, vamos conhecer as montanhas Atlas, né, daqui. E é isso, vou mostrando tudo aqui no vídeo aqui no canal, só aparecendo. Agora tá quantos graus? 16 graus. Mas chega até 30 graus. Estamos com sorte que não tá tão quente, tá dizendo, né? Tá dizendo que tá... Olha. Que não tá tão quente. Tá dizendo que só tá aparecendo vai agora. Vai. Tá com frio? Sim. Você viu? Não tá toda hora assim. Bom dia. Bom dia! Devagar, devagar. Olha o nosso Riad. E aí, mãe, tá gostando? A gente tá no Rialto. Como eu falei, nós somos uma monarquia parlamentária constitucional. Quer dizer que temos o rei, mas temos o parlamento, temos o mas governo. Mas tem a constituição também. Tem o primeiro-ministro. O primeiro-ministro, exatamente. Pelo partido político. Escolhemos o partido político que tem um plano, ok?
Agora eu não decorei o nome do lugar. Não, olha essa vista, misericórdia. Olha a vista. Não decorei o nome. Diretamente já da primeira parada do nosso tour em direção ao deserto. Estamos aqui vendo a cordilheira dos Atlas, hein, Ed? Olha essa vista. Que coisa sensacional, que lindo, olha. Cara aqui chamado como barita, que é uma cor original e transparente, como cor de água. Depois eles pintam de uma maneira profissional como decoração das casas. E aqui o que estamos vendo aqui, esses aqui são os fósseis do deserto, porque o deserto antigamente era mar. Então esse aqui é um peixe morto nas pedras, o peixe que já sofreu extinção, como aqui trilobites também. Esses aqui são peixes antigos, que estão vendo. Já a gente, quando a gente vai para o deserto, vamos passar no, na cidade dos fósseis. O Ed já é viajado já. Separamos a mindra de la casa. A mindra para sempre. Para la sempre. Para la sempre e para la piel. É a cascara para fora. A mindra não custa para la sempre e para la piel. Estava para la sente e para poder. Unimos la mindra. E molemos después. Mostramos la pasta d'agua. Para separar el aceite para comer en la pasta y prepararse el jabón negro para exfoliar. El aceite de la alga alimentado para comer. Mel. Não. Cuidado para não cair, filho. Bota aqui. Rosa, lavanda, jasmin, lavanda. Diferença em como é o peixe gardeno. Muito bom. Muito bom. É super bem. Hidratante. Sim. É jasmim, lavanda,
Limpa aqui o meu. Crema jasmin para cuerpo, crema para arrugas, esta crema para acne y crema para psoriasis. Contra a família real, porque eram inimigos, os berberes contra os árabes aqui no Marrocos. Mas isso foi muito usado no período colonial, essa isso fizeram com essa América, com essa, é isso. Isso fizeram em todos esses colonos. É uma técnica de alguma técnica. Onde é que você está, meu filho? Entrando no deserto do Saara. Sim. Que é o Saara. Por quê? O que, que ele falou? O que, que significa Saara? Deserto. É. Significa deserto em árabe. Essa eu aprendi agora. Não sa... Quatro torres da vigilância. E isso aqui é patrimônio mundial da Unesco desde 1987. E várias famílias também decidiram vender as suas casas e virar aqui para... Ela fica adormecida. Não fica perigosa quando ele toca junto. E como é que isso acontece? Não sei quem inventou isso. Alguém ouviu um dia a flauta e viu que a cobra não fica perigosa. Três cadernos de arcoíris. Alô? Estamos agora num restaurante típico marroquino. Paramos aqui no caminho para o deserto do Saara, que na verdade só deveria falar Saara, porque Saara já significa deserto em árabe. Essa eu não sabia. E vamos almoçar agora. Então, ó, trouxeram pão, Coca-Cola, azeitona, mamãe. Olha o restaurante como é. Eddie, por favor, meu filho. Obrigada. Ó, pra quem gosta de saber do preço das coisas, vou mostrar. A gente pediu, ó, três menus
Cada menu é um prato. É 100 dirhams. Então, 300 dirhams. Foram 3 drinks. Depois pedi mais uma coca. Cada coca é 15 dirhams. A moeda daqui do Marrocos é o dirham. Então, deu 360 dirhams. Um franco suíço, eu, quando eu troquei, né? Que eu trouxe dirham, antes de vir eu troquei. É 8 dirhams e 71 centavos, mais ou menos. Então, para real dá quanto? Para real deve ser um e pouco. Assim, um dirham. Não, contrário. Um real é um e poucos dirhams, mais ou menos. Obrigada. Aqui na esquerda é outro estúdio. O segundo, olha, Atlas Studios Corporation. Tá vendo aí? É, agora é a temporada de Prison Break. Prison Break? Prison Break. Sim, a última temporada foi aqui. Também foi Asterix, Obelix, Cleopatra, a Múmia. Sim, tudo me chama aqui. 40 Ladrões, é, Game of Thrones, tudo, tudo. Oscars Studios. Ali, Atlas Studios. Atlas Studios, sim. Essa aqui é uma empresa muito grande, Atlas Studios Corporation. Então... deserto é longo. Paramos aqui agora, estamos no Vale das Rosas, Vale de Rosas, é a última parada antes de chegarmos, não ao desaparado, a gente vai dormir no meio do caminho, a gente vai parar ainda no Vale de Dades, que é mais ou menos no meio do caminho pro deserto. Tô pensando que é fácil, é viajar pro Marrocos. Estamos aqui agora, meio do nada, vê. Tem um banheiro aqui, que tem rochas, né? Tem um homem aqui sentado. Aqui está no meio da estrada, tem um café aqui, essa vista linda nas montanhas. É o tempo inteiro assim, as montanhas aparecendo, os atlas. É muito bonito mesmo. E o dia tá lindo. Ali tem algumas nuvens, pra cá não tem nenhuma. Nossa, céu azul, azul. Então, na verdade, esse nosso roteiro, tudo isso aqui é para chegar ao deserto. A gente chega no deserto para dormir num acampamento no deserto para depois voltar. Então, assim, na verdade, o trajeto é o passeio já. Então, agora a gente está chegando no meio do caminho ainda. Gostou? Ele é bonita? É. Olha que lugar lindo que a gente tá. Hã? Software engineer. Software? É. Chegamos agora aqui em Dades. Estamos no hotel Panorama Dades. Estamos aqui fazendo o check-in, né? Ed está aqui fazendo... Olha a vista, olha isso. Misericórdia. Sei nada que ela falou. Diga.
Olha isso. Olha essa vista, que coisa linda. Chegamos aqui dentro do nosso quarto, no hotel de Dades. Olha só que legal. E aí, Ed, cansou? Não. Cansou, mãe? Não deu pra cansar. Tá vendo? Não deu. Olha a vista. Aqui ainda tem uma varandinha. Bem pequena. É bem pequena, tem que ter cuidado aqui, ó, oh, é alto. Ah, meu Deus, olha, e a vista. Vem ver, Eli. Olha que legal. Agora eu vou voltar pra cá. Que lindo, misericórdia. Eu não achava que a gente ia sair ainda hoje, mas chegamos no hotel, tomamos banho, trocamos de roupa, estamos aqui agora, todo mundo jantando, ó. Ainda não é a janta. Tomando sopa, começou agora. Sopa de quê mesmo, essa sopa? Abobrinha, batata e couve-flor. Eso es una flor de acá, eso no trabaja ninguno, no, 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 no.